que é aqui, mano? Não, agora acho que vai ser mesmo. É aqui mesmo. Aí, pai. Assim mesmo, quando a gente sabe é fácil, mas quando não sabe o bicho enrola. Aí, viu? Pronto, agora o troço vai cair. Assim mesmo. Bora. Bum. Pronto. I think that did the trick. Viu? O pai conseguiu. O pai vai te dar, tá? Passar. Dá o stop, o pai já te dá, tá bom? Nunca se sabe. Vem uma coisa do nada. Cara, até você. Ah, já morreu. Ó, viu? Pega a carta. Não, mas acho que o bicho vai pegar, hein? Tá muito silêncio. Ó, viu? Como falou? These figures, warriors, they're in Himiko's tomb. Is this you? Were you some kind of general?
certeza. É não. You committed seppuku. Why? E aí, cara? Vejo. Sure was the new only vai de gravando. Now the first and last queen of half life. A soul in a decay. Isso aí eu tô coisando porque eu tô fazendo um detonado. And would not stop while her soul is tied to this earth. Eu tô jogando no YouTube. My storm guard are sworn to protect her. Nossa. The soul is trapped in a decaying body. That's what's causing storms. Dan Mólica. To stop the storms, we need to destroy the body in the ritual chamber. How the hell am I going to convince the others? Os vídeos detonados que eu fiz. Shit! I've got to get out of here. Ele não jogou ainda não. Mas
Ah, que danado. Tá, vai botar, espera. Vai jogar coisa já, você espera só um pouquinho. Damn it! No! I've got to get back there.